Olá, amigos. Eu me chamo Rafael Alves e hoje falaremos sobre uma marca norte-americana que fez parte da infância de gerações de brasileiros. Mas antes de continuarmos, gostaria de convidar você a fazer parte do canal e, caso queira conhecer alguma história que ainda não foi contada, deixe sua sugestão nos comentários. Antes mesmo de chamar a atenção de médicos e químicos, o óleo de fígado de bacalhau já era utilizado pelas comunidades pesqueiras do norte da Europa por gerações, para restaurar a saúde e aliviar as dores. Com o passar do tempo, o consumo de óleo de fígado de bacalhau foi se tornando mais popular e naturalmente atraiu interesses comerciais para esse novo mercado que surgia no mundo. No século XIX, muitas pessoas já defendiam o uso regular do produto, porém, ainda havia um grande obstáculo. O óleo possui um sabor e cheiro muito desagradável, o que o impedia de atingir um público ainda maior. Até que em 1873, Alfred Scott foi para a cidade de Nova York e, junto com seu sócio Samuel Bonney, começaram a realizar inúmeros testes a fim de produzir uma preparação menos desagradável. 3 anos mais tarde, os sócios fundaram a Scott Bonney e lançaram no mercado norte-americano a emulsão de Scott, um medicamento rico em vitaminas A e D. Seu uso era recomendado para o tratamento e prevenção de muitos tipos de doenças, como tuberculose, raquitismo, reumatismo e muitas outras. Já nessa época, a companhia passou a investir pesado em comunicação, e por conta disso, a emulsão de Scott rapidamente se tornou um grande sucesso, de modo que na década de 1890, a Scott Bonney já contava com fábricas nos Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, Espanha, Portugal, Itália e França. O icônico logotipo de um pescador carregando um enorme peixe em suas costas foi criado por volta de 1884 e passou a ser impresso nas embalagens da emulsão de Scott, além de ser representado em cartões comerciais, folhetos e cartazes publicitários em vários países. Quanto ao famoso pescador, é dito que Alfred Scott o teria fotografado enquanto estava em negócios na Noruega. A imagem realista era uma referência à fonte natural do medicamento, que acabou servindo como garantia de qualidade em um mercado cheio de produtos adulterados. Embora a empresa tenha desenvolvido uma fórmula menos desagradável do óleo de fígado de bacalhau, ainda não era o bastante para muita gente. Por isso, com o passar dos anos, muitos consumidores criaram estratégias para tentar atenuar o cheiro e sabor característico do produto, misturando a emulsão de Scott com café, leite, conhaque, além de muitas outras combinações. No final do século XIX, a emulsão de Scott já era importada e podia ser encontrada no mercado brasileiro. Numa propaganda de 1889, o óleo era anunciado como uma elegante mistura na forma de creme, quase tão agradável ao paladar como o leite. As campanhas ainda traziam testemunhos atestados por médicos sobre a eficácia da emulsão de Scott para prevenção e tratamento de diversas enfermidades, com destaque para a tuberculose e o raquitismo. Em outra propaganda de meados de 1904, um garoto chamado Luiz Mestre estampava um anúncio da emulsão de Scott, que dizia que ele era desde seus primeiros anos uma criança doentia e raquítica, mas depois que consumiu o óleo, havia se tornado forte e robusto. A emulsão de Scott foi lançada oficialmente no Brasil em 1908 e rapidamente fez um enorme sucesso, com os brasileiros confiando tanto na eficácia do medicamento, ao ponto de relevarem o seu sabor nada agradável. Nos anos seguintes, a companhia seguiu a estratégia adotada no exterior e promoveu muitas propagandas do produto no país, como em 1913, quando o anúncio dizia: "Pessoas pálidas são pálidas porque não derivam suficiente nutrição do que comem, portanto, necessitam de emulsão de Scott." Mesmo ciente de que muitas pessoas não gostavam do sabor do produto, a companhia permaneceu divulgando como sendo um óleo de fígado de bacalhau agradável ao paladar, em algumas ocasiões, afirmando inclusive que emulsão de Scott era quase tão agradável ao paladar como o leite. Com os avanços na medicina, por um determinado período, muitos médicos passaram a encarar o óleo de fígado de bacalhau como antiquado, até que foi descoberto que a preparação era rica em vitaminas A e D. Essa última,
considerada fundamental para a saúde dos ossos. Com a descoberta das vitaminas, o óleo de fígado de bacalhau deixou de ser considerado antiquado e se tornou uma parte indispensável na dieta de crianças em todo o mundo. No início da década de 30, a Scott Boney introduziu um concentrado de pílula vitamínica, com o icônico logotipo do pescador estampando a embalagem do produto. Nos anos seguintes aqui no Brasil, a emulsão de Scott continuou sendo divulgada como um medicamento capaz de nutrir o corpo, tonificar o sangue e fortificar as forças. A tradicional emulsão de Scott continua a fazer parte da dieta de muitas crianças no Brasil, passando de geração em geração. Para os pais, se tratava de um tônico confiável e rico em vitaminas. Já para muitos filhos, um produto dono de um sabor inesquecível. Após décadas de muito sucesso, a emulsão de Scott virou apenas emulsão Scott e foi adquirida pela gigante farmacêutica GlaxoSmithKline, ou GSK como também é conhecida. Conforme foi surgindo novos suplementos e vitaminas no mercado, o preparado emulsionado com óleo de fígado de bacalhau acabou sendo deixado de lado por muitos consumidores, até que em dezembro de 2016, a GSK resolveu descontinuar a fabricação de emulsão Scott. Porém, o produto acabou retornando ao mercado brasileiro em 2018, com uma nova composição e sabor. Mas a companhia afirma que o novo emulsão Scott ainda mantém os mesmos benefícios de antigamente. A marca emulsão Scott teve diversos slogans de muito sucesso no país, como fortalece o organismo, o protetor das crianças, uma fortuna para os pobres de saúde, tônico das gerações e muitos outros. Muito conhecida por nossos pais e avós, hoje em dia a emulsão Scott já não é tão popular. No Brasil, está disponível em versões com sabores laranja e morango, além da linha regular, mas também é comercializada em outros países, nos sabores cereja e frutas tropicais. Espero que tenham gostado do vídeo. Não deixe de se inscrever e acionar o sininho para receber as novas notificações. Serão postados vídeos regularmente todas as semanas, com histórias incríveis sobre marcas e empreendedores de sucesso. Um grande abraço e até a próxima!